Vem cá, que tal fazer uma graduação ou pós-graduação à distância, diferenciada, sem ter que pagar mais por isso? Então estude na Uninter. Aqui, o seu tempo rende e você aprende muito mais. Inscreva-se já, uninter.com. Bom dia, boa tarde, boa noite, você que acompanha o canal NG, novamente aqui com o nosso amigo Linense, historiador da cidade. Tudo bem, Linense? Tudo bem, joia, né? Tá certo. É, Linense, hoje nós tínhamos conversado que a gente ia falar sobre o cinema de Ibiúna. Lembra? Porque o cinema de Ibiúna, ele foi assim, na ocasião, era o único acontecimento da cidade, né? Ah, sim, sim. Na época, né? É, então eu queria que você contasse um pouco das histórias, você tem história interessante do cinema, né? Certo. Uma boa tarde a todos, né? Boa noite, né? Ou bom dia, dependendo do momento em que acesse. Na verdade, a parte cultural de Ibiúna, a parte folclórica, foi sempre um problema, né? E veja bem, eu era garoto na minha cidade, em Pirajuí, onde nasci, eu já ia para o cinema, né? Aqui em Ibiúna, essa época toda, não existia cinema. Que o cinema que começou aqui foi na década de 50 e veio até os anos 60, 65, mais ou menos, e parou por aí. Era o cinema do seu Calil Elias Assef, o Cine São José, ali na esquina onde fica hoje a farmácia Farmaponte, né? E então ali é que funcionava o cinema do seu Calil. E eu frequentei muito ali, não é? Inclusive namorava lá dentro do cinema na época, né? E aqui era tanta novidade o cinema, que quando se passava assim, os filmes, normalmente era uma sessão, tal, todo mundo se recolhia, né? Quando o filme já era assim, mais conhecido, mais divulgado, um bom filme, sempre precisava fazer duas sessões, né? Certo. Agora do Mazzaropi estourava, né? Era três sessões, sem dúvida nenhuma, e ainda ficava a gente sem assistir. E naquela época era bem frequentado, porque Ibiúna não tinha assim, tanto atrativo, né? Um dos atrativos que tinha era o show de calouros da Maria Aparecida Habib, uma artista nata, né? Que inclusive tinha até o samba de garrafas. Nossa, ela era excelente, né? E formava assim, sempre uma dupla com o Zório do Amaral, o Moacirzinho Carcereiro e o Odilon, né? O Jurandir, filho do Mimi, que tocava violão também, foi namorado de Maria Aparecida uma temporada. Então o show de calouro aqui em Ibiúna era assim, uma parte que o cinema complementava uma parte, o show de calouros outra, né? E nós tínhamos também os bailes no Salão Esso, né? E hoje tinha o posto Esso ali na praça do seu Antônio José Soares, seu Tonico, que foi prefeito, né? Ele antes tinha só uma bomba de gasolina e por isso ele ficou conhecido como seu Tonico da bomba, né? Depois ele conseguiu fazer o posto Esso, em cima um salão amplo, né? E ali sempre tinha os bailes, uns bailes seletos que tinha ali de Ibiúna. E tinha um mais popular ainda ali, hoje é a Igreja da Graça, né? O Salão Marajó, que pertence à banda Lirionense, né? Então ali também tinha os bailes e era a diversão do povo naquela época, né? Tinha o baile do Marajó, ou tinha o baile do Posto Esso, tinha o show de calouros da Maria Aparecida ou o cinema do Calil. Então era essa
as atrações que Biúna oferecia para o povo naquela época, né? Nós estamos falando em que época aí, Linense? Agora nós já estamos falando nos anos de 60, né? Sim. Que eu comecei a frequentar Ibiúna em 1912 de junho de 1960, às 20 para as 2, né? 1h40, foi que eu desci do ônibus e pisei o solo ibiunense pela primeira vez. E de lá ficou. Né? E viemos para o campo do Guarani, onde disputamos uma partida de futebol, né? Eu trouxe aqui o Rainha Elizabeth Clube de São Paulo. Joguei pelo Rainha. Depois acabei vindo jogar pelo Guarani Atlético Clube, né? De Biúna, né? E vim disputar um campeonato amador, né? E estou aqui até hoje. Tá, né? Certo. Então, esse é um pouco assim da história de Biúna, né? Mas tem muita coisa. É bem resumido, né? Na realidade, o cinema, você falou que trabalhou, que foi, era ali na esquina. Isso. Aquele prédio foi construído para cinema, será mesmo? Não, e depois ali, ele veio a ser um supermercado. Não, antes, né? Ali funcionava o teatro, depois o cinema, né? E sempre do mesmo dono, do Calil. Do Calil. Depois que ele se transformou num supermercado. Sim. E depois do supermercado ele acabou se dividindo ali, a farmácia, mais um salão ali. É uma pena, não é? Uma peça importante que se perdeu. Porque Ibiúna, anteriormente, né, não é da minha época, outra atração que tinha também era o teatro, né? O teatro ficava bem ali no, na esquina ali do calçadão. Agora está sendo ali uma lanchonete, né? Antes era, como se diz, era, tirava xerox e tal, né? Sim. Agora se transformou. Ali na casa ali, do... Era do Totó. Totó? Na casa do Totó? Exatamente. Ali era o... Teatro. O Teatro Municipal de Biúna, né? Que depois esse teatro municipal foi posto a leilão, e aí o Totó foi quem arrematou ali e acabou fazendo a derrubou casa dele. Derrubou o prédio e construiu a casa. Certo. Então, Ibiúna, para quem eu não sabia disso, mas para quem não sabia, Ibiúna já teve um teatro municipal. Já, né? Teve o seu teatro municipal, né? É. Na verdade, o Teatro Ibiúna, ele teve mesmo início em 1910, quando se formou aqui o Clube Lítero Recreativo. Nessa ocasião, eles tentaram levar Ibiúna para frente culturalmente, né? Fazia parte o José de Camargo Peroba, o professor Roque Bastos, né? E José Marque, né? Então era um grupo que formou o Clube Lítero Recreativo. Para se ter uma ideia da importância desse clube, eles tinham o teatro, que era uma coisa que o professor Roque Bastos gostava tanto, tanto é que as peças dele passavam aqui em Mairim, que passavam em Piedade, e aqui em Ibiúna também. E nessa época, em 1913, se criou o primeiro jornal, né, local, intitulado A Luz, né, e com o pseudônimo de J. Laranjeira, que tudo indica que seria Roque Bastos. É que naquela época, acho que um professor não podia... Então foi o pseudônimo de J. Laranjeira, mas eu tenho certeza absoluta que o jornal era Roque Bastos. E na época eles criaram também a primeira biblioteca municipal, que depois, com o fim do Clube Lítero Recreativo, a biblioteca também acabou desaparecendo, né?
Nós só viemos ter uma outra biblioteca aqui em 87, quando... onde foi a primeira gestão do Zezito. Ali na gestão do Zezito, né? E na primeira gestão dele, de 83, 84. Isso. E aí viemos ter mesmo. Na época de SEMI já se ensaiou a Biblioteca Pública Municipal. Inclusive, eu estou dormindo no ponto aqui. A Biblioteca Pública Municipal de Biúna, ela é do ano de 1978, e eu não poderia nunca me esquecer disso, que é um projeto de minha autoria quando eu era vereador. E se instalou precariamente ali na Prefeitura Velha. E eles colocaram ali a Hilda para tomar conta, sem nenhuma experiência, sem nenhum conhecimento. Então a biblioteca acabou não indo para frente, porque era mal gerida. Até que, quando o Zezito assumiu, ele realmente cuidou melhor da biblioteca, né? E depois ela passou, quando a Câmara mudou, ela passou a ser ali onde era a Câmara Municipal, antigamente, né? E na outra gestão, na segunda gestão de Zezito, é que ele construiu o prédio ali na rua Zico Soares, né, com fundos para Benjamin Constant. Agora, ali estava tudo abandonado, né? Mas, por ironia do destino, ali tinha que ser escola e biblioteca, porque o terreno foi doado por Moisés Bernardo de Camargo para a construção de uma escola e de uma praça, né? Então, o Zezito construiu ali a biblioteca pública municipal, numa gestão dele, e na outra parte aqui, o prefeito Jonas de Campos, na gestão dele, construiu o EMEI Mundo Encantado, né? Sim. E aí passou uma rua no meio da propriedade, né? Que é a Rua Raimundo Santiago. Isso. Então são tanta história, viu? E tanta coisa que o povo gostaria de saber, que a gente vai contando aqui aos poucos. Sim. Né? Nós estamos falando sobre cultura de Biúna, a cultura já do passado, história da cultura, né? E no próximo episódio tem mais. Aguarda aí.